Irmãos e irmãs, é um privilégio continuar com vocês, tivemos hoje pela manhã, um momento muito, muito gostoso, e cada dia a gente vai aprendendo mais, aprendi do amor, do carinho das pessoas, eu aprendi hoje que cearense, ser cearense não é uma questão do local onde você nasce, é uma composição genética, né? então eu já entendi que é assim mesmo, é isso mesmo, né? vai e vem você é cearense, não quer deixar de ser cearense, e os cearenses estão invadindo aí o mundo, né gente, Tem... tá bom. Uh, nós vamos conversa, continuar falando sobre a chave da, da liberdade, da, da libertação. Né? Hoje pela manhã nós conversamos sobre isso. E hoje no, à noite nós vamos enfatizar um pouco mais. Não dá para a gente conversar sobre as disciplinas de espiritualidade que podem gerar essa libertação mais plena e completa. Uh, e vamos conversar um pouco sobre o deserto e logo depois. É a respeito do que nós convidamos todo mundo hoje pela manhã. Você que não veio hoje pela manhã, você pode dar uma saída e ali na próxima funerária e comprar o seu caixão, porque eu convidei o pessoal hoje de manhã para vir celebrar o seu funeral hoje à noite. Né? Então, não sei se você está disposto a isso, mas essa é uma das tarefas que nós vamos como que nós vamos fazer hoje. Né? E, claro, meio complicado falar sobre isso, sempre que eu falo sobre funeral, sobre sepultamento, sobre morte, há alguns riscos. Às vezes eu uso a expressão morte voluntária. Aí dá a impressão que eu estou me referindo aos terroristas que voluntariamente colocam bombas sobre o sobre o corpo e vão matar gente, né? Depois pode dar a impressão que eu estou falando sobre atitude suicida. Então é muito complicado, né? uma vez eu falando sobre essa questão da, da mensagem da cruz, da, da morte a partir do Evangelho, terminei de falar um cidadão me procurou e disse: "O senhor não acha que com isso o senhor está animando as pessoas a se sub submeterem a toda forma de violência?" E fiquei preocupado com isso. Então só para explicar para você é que quando eu estou falando de, de mensagem da cruz, eu estou me referindo a todos os componentes do Evangelho. Não vai dar para a gente passar por todos esses componentes no Evangelho numa única conversa assim à noite, mas é, queria tomar essa ideia de deserto, uma vez que nós estamos no espaço urbano. Como é que eu posso viver a experiência do deserto se eu moro numa região urbana? Então, pensar o deserto muito mais como um paradigma como uma, uma, um exercício é, de nossa interioridade para vencer todas as formas de tentações, especialmente aí referindo-se a Lucas 4, Mateus 4, especialmente as tentações de poder, prestígio, fama, acumulação de bens, como assumir uma atitude interior para nos libertarmos dessas dimensões que são no meu entendimento extravida ou paralelas à nossa existência, mas que não dizem respeito à natureza para a qual todos nós fomos criados e criadas. E aí nesse sentido, como vencer a partir de um exercício de solitude? É, de uma descoberta mais profunda é, de nossa interioridade, a fim de que essa descoberta nos ajude à libertação para existir bem, para viver bem, de bem com Deus, de bem consigo mesmo, de bem com as pessoas, de bem com, com todo o ecossistema, de bem com, com o meio ambiente, e de bem com todas as relações, inclusive aquelas relações mais complexas e complicadas, onde a indignação gera um bem. Ou seja, não é um conformismo e uma alienação, mas uma atitude em que a indignação, o senso de justiça, é, o senso da responsabilidade bem cumprida, é, gera um bem gostoso, agradável, mesmo que isso, no caso do Jesus Cristo de Nazaré e de muitos dos seus seguidores e seguido seguidoras, mesmo que isso às vezes represente literalmente a morte, a, a cassação da existência. Às vezes a cassação cívica e às vezes a cassação de poder existir. Mas como nos tornarmos esse ser humano totalmente livre totalmente livre? Se o Filho de Deus vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Não fomos chamados para a escravidão e sim para a liberdade, diz Paulo escrevendo aos Gálatas. E escrevendo aos Coríntios, nós falamos isso hoje pela manhã. Aonde há o Espírito do Senhor, aí há liberdade. E ele vai logo em seguida fazer referência a que tipo de liberdade é, que ela, a é inerente à própria vida, que Paulo está falando, né? Todos nós com o rosto desvendado somos transformados de glória em glória até a imagem do Jesus Cristo de Nazaré. Ou seja, nesse sentido, não há limite para a liberdade. É interessante isso. Né? Geralmente, quando nós falamos de liberdade, nós criamos um limite para a liberdade. Mas quando nós colocamos a existência humana dentro do seu próprio oceano e hoje, pela minha, nós falamos sobre isso que o oceano que gera a libertação humana é o oceano das virtudes. Quando nós vivemos dentro desse oceano, no oceano das virtudes, podemos, em cumprindo as virtudes, viver intensamente a vida amar ao máximo das nossas possibilidades podemos construir a paz viver todas as dimensões é, do amor da bondade da misericórdia da mansidão da pureza de coração e para essas dimensões da existência não há limite não há limite razão pela qual pensando no personagem o limite é, da nossa da nossa plenitude humana é o perfil do Jesus Cristo de Nazaré se já chegamos lá tudo bem se você ainda não chegou Existem componentes que estão aí escravizando você, e eu espero que conversando, pelo menos sobre essas duas disciplinas, que é a disciplina é, da solitude, tendo o deserto como é, espaço geográfico analógico da nossa experiência é, humana, e depois a, o calvário, ou a atitude, o gesto, a decisão de morrer voluntariamente. Se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Mas se morrer produz frutos. Então nós vamos conversar nessa direção. Espero que isso faça muito bem a sua vida. Espero que você se predisponha a morrer para viver melhor. A morrer para viver melhor. Algumas pessoas eu tenho dito isso. Algumas pessoas é, vivem vivem morrendo. Vivem morrendo. E não conseguem nem morrer vivendo. Morrem morrendo. Morrem morrendo. Jesus Cristo de Nazaré morre vivendo. Morre vivendo. A vida dança e faz a festa quando Jesus Cristo de Nazaré chega. E mesmo diante da morte, nós compreendemos a revelação da graça, da bondade, e compreendemos a revelação da vida num ambiente tão contraditório, tão complexo, tão agressivo, tão violento como o Calvário. E a partir desse ambiente, nós entendemos mais o Evangelho, entendemos o amor de Deus. Aliás, toda a teologia sobre o amor de Deus é melhor compreendida depois do Calvário. Mas Deus prova o seu próprio amor para conosco pelo fato de ter Cristo Jesus morrido por nós, sendo nós ainda, ainda pecadores. Então nós vamos caminhando aí nessa direção. Algumas figuras, algumas frases que eu já tenho colocado aqui vão aparecer aí também nos slides. E é a tentativa de. Procurar decodificar, de alguma maneira, percepções subjetivas, algumas que têm uma certa lógica, outras que eu sinto lá na alma, no coração, e vou tentando, com palavras, com frases, interpretá-las e decodificá-las, isso não é tão simples. Não por causa da complexidade do Evangelho, o Evangelho é muito simples. Nós é que complexo é, que colocamos complexidade nas coisas, nós é que. Baracafusamos a, a caminhada da existência, nós é que vamos é, criando situações mais difíceis, mas o Evangelho é muito simples. Bem, é, partindo disso, é, Jesus vai nos animar a várias disciplinas de espiritualidade como instrumento de, de libertação. Algumas delas, por terem uma vinculação litúrgica-religiosa, elas correm o risco da publicidade pessoal. É o caso da oração. Ele diz assim: quando vocês orarem, Jesus não proíbe a oração pública. Ele diz: cuidado para não utilizarem da oração pública para fazerem marketing em torno de vocês mesmos. Ele diz que os escribas, os hipócritas da religião, possivelmente referindo-se aos fariseus, especialmente aos fariseus, alguns escribas, mas ele referindo-se aos hipócritas da religião, ele diz: eles gostam de orar em pé, nas esquinas das praças e nas sinagogas, porque eles querem muito mais publicidade do que conversa com Deus. Né? do que conversa com Deus. Depois ele vai falar, por exemplo, de uma outra disciplina de espiritualidade que é o jejum. Ele diz cuidado para você praticando essa disciplina não utilizar esse, esse tipo de disciplina para se projetar como sendo mais santo e mais especial do que as pessoas. Então quando você for jejuar e não for por um motivo em que houve um, um erro, um erro graço, um pecado grave na sua vida e você gostaria de publicar esse seu erro, se é por uma é, tentativa de... É você utilizar da espiritualidade para se projetar diante das pessoas, então faça isso discretamente. Refiro-me ao jejum, porque no Antigo Testamento, por exemplo, em algumas situações, os judeus é, jejuavam para mostrar a indignação que eles estavam consigo mesmos. Você vai encontrar a situação de Nínive, por exemplo, diante de um profundo arrependimento, um arrependimento coletivo, eles publicam esse arrependimento. É como se eles dissessem: Nós estamos tão chateados com as besteiras que fizemos, com os pecados que nós cometemos que não queremos comer né? então era esse esse jejum ele pode se tornar público mas Jesus fala de um jejum que pode às vezes servir como instrumento de projeção pessoal e aí ele diz que isso deve ser praticado de maneira muito discreta depois ele fala sobre a filantropia o que a sua mão direita fizer por uma pessoa carente não permita que a esquerda esteja aplaudindo na verdade o que Jesus está dizendo é cuidado porque a filantropia geralmente promove muito mais quem faz do que quem recebe é, promove muito mais quem ajuda do que quem é ajudado. A filantropia tem essa limitação. Claro que, em situações de catástrofe, em situação de miséria, nós precisamos estar pronto para socorrer as pessoas em certas, em certas medidas em certas situações, mas Jesus vai dizer que isso tem um potencial muito grande de promover muito mais quem está agindo do que quem está é, sendo servido ou sendo, entre aspas, ajudado. Mas aí tem outras duas disciplinas, que é sobre elas que nós queremos conversar, uma delas é o deserto. Não é? É, que ela corre menos risco, me parece, essa história da solitude. Primeiro porque no deserto você não tem chance de aplauso, de reconhecimento público, não tem ninguém, você está sozinho, sozinha. É, o deserto é o espaço em que você se desafia ao mundo do infinito, ao mundo do nada, ao mundo do nada. É interessante a descrição de de Lucas sobre a tentação de Jesus. Eu gosto muito da maneira como Lucas conduz na sua narrativa Jesus ao deserto, porque o Mateus diz que Jesus foi levado ao deserto para ser tentado. Jesus, Lucas Tenta dizer mais ou menos assim, Jesus ia ser tentado e o Espírito conduziu ao deserto. É interessante, essa colocação é bem diferente. Porque a ideia é mais ou menos assim: diante da, tenta da tentação, o importante é você ir vencer a tentação. Mas a, a geopolítica, aonde você vai ser tentado, pode facilitar ou não a sua queda. Interessante isso, né? Então, o deserto me parece uma espécie de. Claro que no texto bíblico é de fato um deserto. Jesus foi ao deserto, eu acho que não só uma vez muitas vezes, mas a maneira como Lucas e Mateus estão descre descrevendo essa, esse, esse cenário da vida do Jesus Cristo de Nazaré, eles tomam essa experiência de 40 dias e 40 noites, tudo indica para explicar esses cenários do nosso cotidiano, ou seja, todos nós somos tentados a manifestar poder do conhecimento poder institucional é, poder de manipulação poder para controlar as pessoas todos nós somos tentados a, a, ao, ao prestígio a fama, todos nós somos tentados à acumulação de bens. E se você vai para a descrição de Mateus e Lucas, na verdade, esses três grandes itens de tentação que escravizam a nossa vida e a nossa existência estão presentes. Se você é o filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pães. Ou seja, o problema não é o problema da fome que Jesus está sentindo por causa da, é, do jejum, é o problema da demonstração pública de poder. Mostra poder, mostra que você tem poder, mostra que você é o tal. Então, essa é a grande tentação. Nós nos tornamos escravos quando nós precisamos de imagem pública para dizer que temos algum tipo de poder. Ser livre é não se permitir controlado por essas tentações. E nesse aspecto o deserto é fascinante, porque não, não tem ninguém para reconhecer, não tem ninguém para aplaudir. Né? Eu gosto de fazer peregrinações, as peregrinações têm me ensinado muito algumas coisas nesse sentido. Eu. Pego uma mochilinha. Quando eu vou sozinho, às vezes, com dois amigos, agora não, a peregrinação que eu sempre faço está se transformando em piquenique. Vão 25 pessoas, 30, e claro, você tem que providenciar logística e tal. Mas eu lembro, em alguns momentos, eu, uma vez eu estava na BR-405, no oeste do Rio Grande do Norte, e fui me aproximando assim, de um alpendre de uma casa, procurando uma sombra. E as pessoas ficaram meio, meio que assustadas, mesmo que você tenha barba branca e tal, é, parente assim de Papai Noel, dá aquela impressão que você vem para saltar. O pessoal sempre diante de muito risco. Né? E aí eu percebi uma coisa interessante: você chega nesses lugares, só os cachorros conhecem você. E não conhecem assim dando um bom dia agradável, não. E eles começam a latir e o dono nem manda que ele pare, né? porque ele está com vontade mesmo que você passe. Né? Então, ir para o lugar onde você é reconhecido pelos cães. Né? Aí vem aquele texto bíblico que os cães lhe lambiam as feridas. Eu passei a entender melhor esse texto. Né? Lugar onde você não tem. o título não vale coisa nenhuma. Né? Eu lembro de um amigo meu que terminou um doutorado em divindade, foi pregar numa igreja no Recife, e aí ele foi apresentado como doutor em Divindade e tal. Aí quando terminou o culto, uma senhora foi apertou a mão e disse, oh, inclusive eu sinto um sinto, dor aqui no lado, eu queria que o senhor pudesse me dar assim, alguma orientação, quer que eu Não, minha senhora, eu não trato disso. Não. Quer dizer que o seu doutorado não serve para nada. É, ou seja, você está diante de um ser humano que a vida tem outros significados, tem outras relevâncias e essas dimensões né, não dizem nada. Então, o deserto, como paradigma, viver a vida como se você estivesse desnudo, né? como se você tivesse plenamente livre. E claro que isso tem é, uma linha tênue entre o pão que é necessário à vida e a palavra de Deus que é essencial à vida. E tudo indica que a tentação é exatamente essa linha tênue, aonde o pão deixa de ser pão simplesmente para a manutenção da vida. E aí o pão passa a ser o instrumento de projeção pública, eu tenho o poder, vou transformar pedras em pães. A tentação é sempre uma relação muito tênue entre aquilo que é necessário e a forma como nós transformamos essa necessidade numa projeção pessoal. E é isso que começa a escravizar. Ou seja, manter o pão, ter o pão cotidiano, ter o alimento cotidiano não é pecado, faz parte da existência. Isso é a ambiência para a nossa liberdade, inclusive. Mas o problema é quando nós saímos disso. Por isso que a escravidão não é o pão em si mesmo, é o que fazemos com o pão. É o que fazemos com o pão. Por isso que na oração do Pai Nosso, que é também a oração do pão nosso, é uma orientação de Deus contra a acumulação de bens. Porque Jesus já havia dito para não orarmos pelo pão: Deus sustenta as aves do céu, os lírios do campo, quanto mais a vocês. Homens de pequenina fé, homens e mulheres de pequenina fé. Nós já conhecemos, conhecemos o texto lá do Salmo que diz que Deus dá o pão aos seus amados enquanto eles dormem. Então Jesus não está animando o pessoal a pedir pão. Jesus está ensinando o pessoal a socializar o pão. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, né? dá-nos hoje. Então a, a tentação é uma linha tênue entre a, a, o pão e a utilização do pão para Mostrar poder. É uma linha tênue entre a bênção da sexualidade e a utilização dessa atração para manipular e controlar as pessoas e fazer das pessoas objeto de cama, objeto de uso pessoal. É uma linha tênue entre as dimensões da nossa espiritualidade e o risco que nós podemos, eh, utilizando-se da espiritualidade, eh, nos projetarmos como desumanos. Como deuses humanos. E o deserto é esse espaço onde não há chance. Não há chance. Ah, o senhor tem prestígio. Suba no pináculo do templo que os anjos virão para... E aí Jesus... Né? Jesus diz, não tentarás ao Senhor teu Deus. Porque aí tudo indica que a tentação não é uma questão de... Brigar ou lutar contra a lei da gravidade, se subir no pináculo do templo e atirar-se abaixo. Não. É a tentação do prestígio, é a tentação do reconhecimento público, é a tentação da fama. De novo, uma linha tênue entre o bom testemunho e o prestígio por causa do testemunho. É uma linha tênue entre uma vida de bom caráter, que as pessoas respeitam, que as pessoas admiram, e a utilização disso para projeção pessoal que gera a escravidão. Tudo isso te darei se prostrado me adorares. Nós precisamos dos bens. Todo ser humano, para sobreviver, ele vive numa relação de troca com o meio ambiente. Então, a natureza está aí. Nós precisamos tudo isso te darei se prostrado me adorares. É diferente de vivermos numa ambiência ecológica equilibrada, de tal forma que eu possa, nessa troca com o meio ambiente, tanto viver bem como manter a natureza de forma equilibrada. Mas é uma linha tênue entre é, se beneficiar. Dos recursos da natureza para a sobrevivência e utilizar-se dos recursos da natureza para gerar todo um desequilíbrio, opressão, morte, destruição. Nós somos chamados à libertação a partir do Evangelho de Jesus Cristo de Nazaré. E aí eu queria lhe animar a ser um homem e uma mulher, que põe na mente essa ideia de que, mesmo estando no mundo urbano, o deserto é uma possibilidade como paradigma em nossa interioridade. Eu não esqueço uma vez, numa dessas minhas peregrinações, eu estava na BR 405, no Rio Grande do Norte, cerca de 260, 270 quilômetros de Fortaleza. E aí eu sempre dou para minha esposa, especialmente para a família, o meu roteiro por onde é que eu vou, até porque se cair em alguma estrada fica fácil do pessoal depois encontrar. E numa dessas manhãs eu havia saído de Mossoró muito cedo. E quando já era mais ou menos 11 horas, o sol estava muito quente. Eu estava com a mochilinha muito leve, não tinha muito. Mas ela me incomodava demais. Eu colocava a danada da mochila né, do lado esquerdo, ela pesava, eu colocava do lado direito, colocava na mão e aquela danada me incomodava. E eu não sabia por que, que aquela mochila me incomodava tanto. É, sempre vou caminhando em direção, vou do lado, pensando aí no sentido por onde os carros transitam Eu vou no lado da contramão para ver os carros que vêm à minha frente E aí parou um carro à minha direita, achei muito parecido com o carro da minha irmã, caçulinha né? Meu pai dizia que filho de pobre não é caçula, é derradeiro Então é derradeiro E aí vejo aquele carro, achei parecido com a minha irmã, que é muito chamiguenta comigo, um carinho muito grande mas aí, quando ela baixou o vidro, eu percebi que era a Otília, e ela olhou, menino, o que é que você está fazendo nessa estrada? Eu digo, não, menino, eu nessa estrada não é novidade, novidade é você nessa estrada, o que é que você está fazendo nessa estrada? Aí ela disse, não, eu perguntei a Dinha por onde é que você andava e vim, porque eu vim trazer frutas, não está precisando de fruta, está precisando de alguma coisa, trouxe iogurte, trouxe água, e foi dizendo as coisas, que... e era uma lista legal, né? Está precisando de alguma coisa? Eu digo, tô, filha, que bom que você chegou. Estou precisando que você leve essa mochila, que essa danada tá pesando demais. Gente, naquele momento o que eu mais precisava era tirar um acessório que interrompia a minha caminhada livre da vida. Então, quando eu estou falando de deserto como paradigma, é esse espaço aonde você pergunta que cargas, que sobrecargas, estão escravizando, estão pesando. Que expectativas, que pressões sociais, que pressões religiosas estão colocadas sobre os meus ombros, que em vez de me darem a chance de voar como a águia no seu espaço do firmamento, em vez de me darem a chance de nadar como os peixes no espaço do seu oceano, como eu viver melhor nos espaços da minha virtude, como ser um ser humano mais livre, mais livre. Então, o deserto, nesse sentido, é uma espécie de disciplina em nossa interioridade que nos liberta para vivermos mais intensamente a vida. Mais intensamente a vida. E aí nós temos expectativas que estão aí no nosso contexto social. E dependendo do tipo de classe social que você vive, essa pressão será muito maior. O pastor, amigo meu, disse que estava em Belo Horizonte. Aí um garotinho vinha com a mochila nas costas, entrando no elevador. Aí ele disse: Bom dia. Bom dia, não, estou muito cansado. Cansado de quê? Não quero conversa não, estou estressado. Ele disse que era um garotinho de mais ou menos 7 a 8 anos. Né? Coitadinho, deve ter levantado 6 horas da manhã, o pai jogando água na cabeça para ele acordar, porque ele tinha que sete horas estar tá na escola. Então, o garotinho vem 12 horas, 12, 30, vem realmente estressado, porque nos disseram que se os nossos meninos não entrarem nesse espaço de concorrência perversa, né? se eles não entrarem, eles não vão viver bem. E aí nós atendemos a todas essas pressões, e aí os nossos filhos não são mais crianças, não são mais adolescentes, até porque também fica chato para você na igreja dizer que o seu filho ainda nem passou no vestibular e ainda nem está na universidade, e tal. Por favor, não estou querendo dizer com isso que você não anime seus filhos para a universidade, para viverem bem a vida, mas eu queria dizer uma coisa para você. Diante dessas pressões sociais e essas é, dimensões Dessa sociedade de consumo, deixa o seu filho ser criança, adolescente jovem, por favor. E você que é pai, seja pai. Viva o amor da vida, você que é mãe, viva o amor da vida. Se relacionem bem, não deixem que essas pressões criem entre vocês tensões. Põe a cabeça como se a vida fosse o espaço urbano com paradigma de deserto onde a pressão diabólica mostra poder. Mostra prestígio, mostra a sua capacidade de acumulação de bens, não venho escravizar você. Se o Filho de Deus vos libertar verdadeiramente, sereis livres. Pronto, agora eu vou começar o tema de hoje à noite. A morte como ponto final da nossa corrida. Complicado isso, né? Pensar em morte. Só Jesus, só Jesus tem essas coisas de pensar em morte. Aliás, Jesus já vem sabendo que vai morrer. A gente vem sabendo que vai morrer, mas faz de conta que não vai morrer amanhã. Até porque ninguém quer morrer. Esse é um tipo de tema que nós nem gostamos de falar. Porque a gente pensa na morte como um ponto dramático, a gente pensa na morte como uma coisa chocante e terrível. Nós pensamos na morte só de maneira biológica, nós, nós dificilmente pensamos na morte de maneira teológica, nós dificilmente pensamos na morte como um, um dos aspectos da vida, uma das dimensões da vida, faz parte da existência. Nós não podemos fu fugir disso. E é interessante que Jesus manda que a gente lembre, né? É, todo mundo diz assim: Olha, faz uma terapia para você esquecer a morte do pai, a morte da mãe. Aí Jesus chega para os meus amigos e diz assim: Olha, eu quero que vocês celebrem sempre e vocês se lembrem que eu morri. Todas as vezes que comer, deste pão e bebedes deste cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Coisa mais estranha, Jesus mandando a gente anunciar a morte, né? porque Jesus não encara a morte como uma situação dramática. Jesus encara a morte também como um paradigma e como um ponto de chegada da corrida. E aí, nesse aspecto, eu queria tirar, pelo menos, que nós pudéssemos aprender um exercício, acho que é um exercício fantástico, né? que é, sabendo o ponto de chegada, melhorar a caminhada anterior. Isso acontece com todo o pessoal que, é, por exemplo, que participa de, de corrida, de maratona. Não é? Então, você programa melhor a sua marcha, a sua caminhada, quando você sabe... Qual é o ponto de chegada? Tem uma outra figurinha aí, eu acho que está mais adiante. Vê se está aí a do retrovisor. Você podia colocar aí para a gente, só a do, a, a, isso, essa daí. Eu não consegui ver de outra maneira. Por exemplo, a gente dirige, não né, é? Olhando também para o passado. Eu queria colocar o retrovisor pelo avesso, e não consegui. Que seria? Como que a gente dirige olhando, olhando o, o retrovisor no futuro? Porque quando eu convido você para o funeral, eu estou tentando dizer o seguinte, pega o retrovisor pelo avesso. Né? Vá para o funeral para começar a vida. É interessante isso no Evangelho de João. O Evangelho de João não coloca a vida de Jesus de maneira cronológica, ele já começa morrendo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Está no primeiro capítulo. Né? Capítulo 3, e do modo como Moisés levanta a serpente no deserto, assim importa que o filho do homem seja levantado. Capítulo 11, Jesus ressuscita o um moço e, por causa da ressurreição do Lázaro, dá uma confusão tremenda e o pessoal quer matar Jesus. Coisa interessante. E aí, a partir daí, vai se instalando esse esse cenário em que Jesus conversa sobre a morte e fala sobre a morte. Ele vai falando sobre a morte. Né? Capítulo, começo do capítulo 12: a visita de Jesus em Betânia, e uma senhora pega um vaso de perfume e derrama sobre o corpo de Jesus. E o Judas, Judas, naquela sua sacada de pegar no dinheiro né, e aproveitar desses bens que as pessoas doavam para o ministério de Jesus, disse: Senhor, era muito melhor a gente pegar esse vidro de perfume, vender e dar aos pobres. É. Ele sabia que Jesus tinha uma sensibilidade muito grande é, e, uma, e uma, um compromisso nesse aspecto com as pessoas sofridas, as pessoas mais carentes. Então, ele usou desse tipo de argumento, tentando convencer Jesus para que a senhora não quebrasse aquele perfume e não ungisse o corpo de Jesus. Jesus diz assim: Deixa que ela faça isso por agora, porque os pobres vocês sempre terão com vocês. Ou seja, Jesus tinha tanta consciência que a sua morte era iminente, estava tão próxima, que ele disse: Ela não vai ter outra chance. Então deixe que ela faça isso porque ela não vai ter outra oportunidade. Então a gente começa a perceber essa instalação da informação. O João vai escrevendo, mostrando esses aspectos da morte de Jesus Cristo de Nazaré. É aí nesse capítulo 12 que ele vai dizer se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só, mas se morrer produz é, muitos frutos. Então uh, você vai ter essa essa informação a respeito da morte do Jesus Cristo de Nazaré e a clareza que ele tem sobre isso. Sabendo Jesus que era hora de passar desse mundo para o Pai, capítulo 13, amou os seus e tendo os amados, os amou até o fim. Capítulo 14, ele vai falar sobre o consolador que será enviado. Capítulo 17, ele vai falar a oração sacerdotal. Pai, é chegada a minha hora. Glorifica o filho para que o filho glorifique a ti. Capítulo 16, é outra vez ele dizendo que não vai deixar os discípulos na orfandade, que ele vai para junto do Pai. Ou seja, Jesus está conversando né, com seus discípulos sobre esse paradigma terrível. E o João consegue. É, captar todas essas informações e criar uma peça literária onde a morte já não é um, uma dimensão tão dramática assim. A pedagogia que Jesus faz dessa experiência é uma coisa extraordinária, porque tudo indica que Jesus está não somente é, lidando com a transitoriedade da sua existência histórica, como Jesus está lidando, no seu caso, com a rapidez como isso vai acontecer. Ou seja, ele só tem três anos e meio para viver com esse pessoal, somente três anos e meio. E ele precisa trabalhar a transitoriedade, ele precisa fazer uma passagem de bastão bonita. E Jesus é um líder tão extraordinário que ele ainda diz que o pessoal vai fazer mais milagres do que ele. Eu sempre peço desculpas sobre a minha percepção desse texto. Eu acho que Jesus não está profetizando sobre o que vai acontecer. Jesus está só motivando a liderança, porque fazer mais do que Jesus precisa ser muito bom. E achar um cara melhor do que Jesus vai ser difícil na história da humanidade. Né? Então, acho que quando Jesus fala isso, é simplesmente para ensinar sobre. Ele é tão despojado que ele diz: olha, e vocês ainda vão fazer mais do que eu. Jesus trabalha bem essa transitoriedade. Como é que nós, os pais, estamos trabalhando essa transitoriedade na nossa relação com os filhos, na nossa relação com a família? Como é que nós trabalhamos essa transitoriedade no nosso ambiente religioso? Como é que nós trabalhamos essas transitoriedades da vida? Essa passagem de bastão, o fato de que não somos eternos, nós somos passageiros. Não é? Então, pensar na morte como ponto de chegada, quem sabe, isso pode nos ajudar a lidar com todas essas outras questões da vida. Portanto, eu não estou chamando você para o seu funeral para lhe criar uma situação dramática de choro e lamentação. Mas quem sabe imaginar, por exemplo que frases você gostaria de ouvir as pessoas dizendo sobre você no seu funeral? Eu lembro eu fez um tipo de dinâmica, era um grupo pequeno de adolescentes. E aí, um garoto muito criativo, eu disse: Que frase você gostaria de ouvir as pessoas dizendo sobre você quando você estivesse no seu caixão, se você pudesse escutar as frases? Aí ele disse: Ah, eu queria ouvir alguém dizendo assim. Ele está batendo o olho, está mexendo a mão. Né? O que você gostaria que a sua esposa, seu marido, seu filho, sua filha, dissesse sobre você nesse momento final? Jesus está diante do pai e nesse momento de drama terrível ele escuta Eis o meu filho amado em quem eu tenho prazer mas aí ele viveu dimensões e praticou coisas que gerou esse tipo de síntese esse tipo de frase se o grão de trigo caindo na terra não morrer fica ele só é interessante essa dimensão bíblica né? da solidão que é diferente da Solitude quando nós falamos sobre o deserto nós falamos de Solitude a Solitude é esse momento em que estando sozinho ou sozinha você descobre a beleza da sua vida da sua existência, é, se depara com a sua composição genética mais profunda, com esse mistério do ser, que é você, com esse núcleo básico da sua existência, isso é solitude. É só ver, por exemplo, na teologia, quando, se refere, quando os estudiosos se referem a Deus, eles falam do solo-deus, que se torna solidário. Ou seja, aquele que se percebendo pleno de amor na sua solitude. É solidário, porquanto não dá para amar a si mesmo. Aliás, a ideia de amor, não existe amor sem você ter um correspondente. Né? O amor é uma, é sempre uma via é, de duas mãos. Mesmo que você não seja amado, é de duas mãos porque você tem a pessoa a quem você ama. Então, o Deus que se torna solidário. E, é diferente nesse aspecto a solidão, né? porque a solidão é você sozinho e sozinha, e não se sente gente porque não tem outro perto de você. Na verdade, é a sua admiração pelo outro, não por si mesmo ou por si mesma. Né? E a solitude é essa descoberta da sua própria alma, descoberta do seu próprio coração, o que vai tornar o ser humano mais livre para a vida. E é na descoberta dessa solitude que a gente aprende, sendo amado por Deus, a amar as pessoas, a amar muito mais. Então, se o grão de trigo caindo na terra não morrer, ele fica só, fica em solidão. Mas se morrer, aí encontrando essa solitude, ele se torna solidário. E aí vai produzir muitos frutos. Então, é interessante, aí antes do capítulo 13, é, que aparece Jesus lavando os pés dos seus discípulos, né, nesse cenário de morte que se avizinha, de morte que se avizinha, ele está dizendo, é chegada a minha hora. Ele está dizendo que João está escrevendo que Jesus tinha consciência dessa sua passagem, sabendo Jesus que era hora de partir desse mundo para o Pai, tendo amado os seus, os amou até o fim. Os amou até o fim. Ah, será que é possível, hoje à noite, durante a semana, tratar melhor os filhos, beijar com mais carinho, abraçar de maneira mais afetiva. Será que é possível hoje à noite dizer para a sua amada o quanto você ama, quanto você admira? Dizer para o seu querido, nós não precisamos chegar no momento extremo da vida e numa situação dramática para dizer que amamos as pessoas. É impressionante como os seres humanos se lembram mais das outras pessoas quando elas estão no seu ponto terminal. É impressionante como nós nos tornamos mais sensíveis quando nos deparamos com a morte. Eu já tive duas experiências que eu pensei que não escaparia. Uma foi em Chuxi, com a região do Peru, um fenômeno chamado AICO, é, Ao tremor de terra, não suficiente para derrubar casas e tudo, mais para romper... Às vezes paredes de açude, lagoas, e as águas vêm descendo montanha abaixo, e eu estava num vale e eu pensei que eu ia morrer. Eu lembro bem da data, porque quando eu viajei, minha esposa estava grávida, isso era mês de março, e a nossa filhinha ia nascer no começo de abril então eu lembro muito bem 23 de março de 1983 minha filhinha nasceu no dia 6 de abril dia 7 de abril de 1983 então eu lembro bem desse detalhe porque a primeira minha primeira sensação quando eu achei que ia morrer foi confessar todos os meus pecados né? até os pecados que eu não havia cometido mas foi uma lista de pecados, assim, que eu vou me encontrar com Deus. Mas a outra segunda sensação foi: eu gostaria de estar perto das pessoas mais queridas. Né? E foi uma sensação terrível, porque me veio aquela sensação de: vai nascer uma filhinha e ela não vai conhecer o pai, eu não vou conhecer minha filhinha. Gente, eu cheguei em casa tão bondoso, tão maravilhoso, abraçando com tanta gana. E foi uma. O posterior foi muito legal. Então, eu vivi essa experiência duas vezes. Uma outra foi em Angola, não vou entrar em detalhe, até porque não é a história em si que eu queria que ficasse, sim a lição de quando nós estamos nesses momentos que é, é, aparentemente são terminais. Não é? Na nossa igreja, nós temos uma família, a filha estava na Espanha, sofreu um acidente muito grave um acidente muito grave. A igreja orou e tal, Deus foi muito misericordioso. E aí, alguns meses depois, nós estávamos num culto de ação de graças. Não é? E a menina estava ali, sentada numa cadeirinha à frente, é, uma muleta duas moletas nas mãos, né? E aí apareceu algumas, algumas figuras, algumas, algumas imagens dela na, no hospital, o tratamento. E aí eu tenho esse negócio, né? Dos objetos falarem comigo, é um negócio impressionante. Eu fico maluco com isso. E aí a moleta que ela usou, em algumas ocasiões, numa das dos slides, a muleta estava assim colocada dentro de uma lata de lixo, né? Coincidentemente, estava ali com a boca, aquela parte que fica no braço, para mim era a muleta boca e aberta, né? espantada com a nossa comunidade. Porque nós estávamos fazendo um culto de ação de graças pela menina que foi livre do perigo e tal, e não estávamos dizendo nada sobre os dois outros filhos do casal, porque a vida estava normal eles não tinham passado por um momento dramático. Era como se a moleta tivesse dizendo para mim: vocês humanos são terríveis. Precisou a menina chegar nesse estado para vocês dizerem o quanto vocês amam. Amam-na. Né? E vocês precisaram que ela passasse por essa situação para vocês demonstrarem esse carinho. Por que, é que vocês não demonstram o carinho para as pessoas que estão no cotidiano? Não sei se isso dá para ajudar a gente a repensar a morte como paradigma. Ou seja, claro que isso pode gerar pânico em você, mas seria. Uma vez que a vida é tão transitória e as pessoas são tão passageiras, por que, mantendo o paradigma da morte, não amá-las muito mais? Sabendo Jesus que a vida era transitória, sabendo Jesus que haveria de passar desse mundo para o Pai, o que é que ele fez? Pegou uma toalha, uma bacia, pôs água na bacia e foi lavar os pés dos seus discípulos. Aproveitou dos instrumentos que estavam na sala para demonstrar amor, carinho. E admiração profunda. Não há necessidade de chegarmos a um ponto terminal para que isso aconteça. Nós podemos fazer isso o tempo todo. Até porque Jesus disse que veio para servir e não para ser servido. Se há uma dimensão na vida que nos liberta, é o serviço, é o amor. né? É o amor. Amar e servir. Amar e servir. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar as pessoas. E amar as pessoas. Não sei se eu tenho alguém solidário aqui comigo, mas quem já fez alguma grande besteira na vida? Aleluia. Amém. Então, estamos juntos, não é? Eu já fiz algumas bobeiras na vida. Eu gosto de uma redinha, né? Cearense sem rede não é cearense. Eu gosto de uma redinha. Não é? Então, mesmo tendo feito algumas bobeiras na vida, eu fico procurando a melhor rede um lençol cheiroso. Eu gosto da água e às vezes eu misturo um pouquinho de água gelada com a outra tal tal, porque eu quero continuar me tratando bem mesmo tendo feito uma bobeira, mesmo tendo cometido uma imperícia. Eu continuo cuidando de mim mesmo quando faço alguma imperícia. Eu acho que você fez assim também. Eu acho mesmo quando você pisou na bola, quando cometeu um grande erro, fez aí alguma coisa que você se indignou consigo mesmo, você continuou cuidando de você. Então, quando a Bíblia diz ama o próximo como a ti mesmo, é cuida do próximo, mesmo estando indignado com o que ele fez. Cuida como você cuida de você. Então, amar é muito mais do que um sentimento. Não estou dizendo que não seja também sentimento. Né? Tanto que, às vezes, a mãe não tem nenhuma razão lógica, quando eu digo razão lógica, para acolher, abraçar o filho, o pai, receber dentro de casa, mas tem um sentimento profundo. Eu sempre digo que amar deixa de ser sentimento quando a gente tem que acolher pessoas ruins porque você tem que trabalhar com a lógica, com a razão, com a obediência, mas quando é com as pessoas queridas de casa, o sentimento é tão profundo que às vezes você nem precisa apelar para a lógica. Eu vi uma vez uma pessoal da polícia tentando prender um rapaz e a senhora agarrava o rapaz né Aí os caras, mas ele roubou, ele fez não sei o que mas ele é meu filho. Então, o sentimento era profundo, por mais que o camarada quisesse, por uma certa lógica, dizer não pode, não deve, a mãe abraçava. Né? Então, amar é um sentimento profundo. Mas amar também é fruto da razão, da lógica, do raciocínio, da obediência. Amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo. Isso nos liberta. No final do livro do John Stott, nesse capítulo sobre a chave para a liberdade, né, ele vai dizer sobre isso que nós nos libertamos quando somos amados por Deus, quando nos amamos e a partir daí aprendemos a servir e a amar as pessoas, e amar as pessoas. Mas Deus prova o seu próprio amor para conosco pelo fato de ter Cristo Jesus morrido por nós sendo nós ainda pecadores. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, o amor tudo suporta, o amor jamais acaba, o amor jamais acaba. Tem mais uma figurinha aí? Mais adiante, por favor. Eu queria lhe animar, a, de maneira voluntária, é, começar morrendo e morrer vivendo. Eu não sei se eu contei para vocês da última vez que eu estive aqui o meu sonho. Esse é o meu sonho de vida, né? Meu sonho de futuro. Né? É um sonho bobo, mas deixa eu compartilhar com você que eu sou uma pessoa que ama muito a vida e numa dessas minhas peregrinações uma senhora do oeste do Rio Grande do Norte fez uma sacolinha de pano para mim e colocou assim, peregrino do amor eu gosto muito dessa sacolinha e aí não sei se é por causa da minha altura eu levo uma bíblia pequena para não dar preso no problema na coluna né? eu moro numa cidade que fica mais ou menos andando a pé, se eu for a pé para o cemitério, daria para eu chegar com uma hora e vinte, uma hora e trinta daria para eu chegar no cemitério eu gostaria de, se fosse possível, Deus me desse essa bênção. Coisa boba, mas assim, de estar no mesmo lugar onde meu pai e alguns familiares foram enterrados, né? Mas aí o meu sonho era estar com essa sacolinha de pano, a Bíblia, e gostaria que Deus me avisasse mais ou menos uma hora e cinquenta minutos antes da minha morte. Que eu queria convidar alguns amigos. A pessoa Marcos Simas, né? Vou convidar você, Josué, Tel. Né? Josué ainda vai ser legal que ele vai cantando, né? Porque eu gostaria de ir caminhando, mas caminhando não por nada, para desfrutar os últimos momentos da vida. Quando eu percebo Jesus levando a cruz, indo para o Calvário, Ele mesmo caminhando, Jesus tinha poder para não seguir aquele caminho, para ir de outra maneira. Ele mesmo disse, olha eu poderia, os discípulos disseram, por que o Senhor não pede fogo do céu? Ele chega para os seus déspotas, os seus tiranos e diz: olha, se eu quisesse, eu fugia disso. Eu estou aqui porque eu quero, não é? Por causa de vocês. Então Jesus assume esse gesto, essa atitude de ir caminhando, porque a vida é encantadora e ele consegue transformar em bênção, em graça, em misericórdia esse momento trágico. E honestamente, eu queria ir caminhando, cantando aquele hino: Tu és fiel, Senhor. Senhor, meu Deus, quando eu maravilhado, cantando aquele outro que é teologicamente correto, viver sem ter a vergonha de ser feliz, cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz, né? E eu prefiro a pureza da resposta das crianças, a vida é bonita, é bonita, é bonita, e desfrutando a vida, né? E aí, claro, como eu estou indo para o cemitério, para o túmulo, né? Eu vou cantar, ando devagar, porque já tive pressa, que eu quero ir mais devagar um pouco. O que é que eu estou querendo dizer com isso? Pensar na morte não para morrer. Pensar na morte para viver melhor. Para se encantar com a existência. Para curtir o sol enquanto ele está brilhando. Para desfrutar dos pingos da chuva. Da água que cai enquanto é possível. Para respirar enquanto se pode. Para viver em torno dos seus amigos, das suas amigas, das pessoas que você ama enquanto é possível. Então, quando eu digo que eu quero ir caminhando, é porque eu quero ter os amigos. E amigas. É. E é tão intenso esse sonho de ter essas pessoas queridas bem perto que honestamente, faltando milésimos de segundo, eu quero ficar assim em pé na ponta do túmulo, não é para cair de costa de olho aberto. Porque durante esses milésimos de segundo, eu ainda quero desfrutar a vida. Então não estou falando de morte para você ficar em pânico, estou falando de morte para que a morte possa lhe causar uma sensação de libertação para a vida, para a existência, para viver intensamente a graça e a bênção de Deus. E termino com uma historinha muito simples. Né? Termino com uma historinha muito simples. Meu pai, um homem muito sadio, meu pai viveu até, foi até os 91 anos de idade, e aí começou a sentir uns problemas, foi ao médico, foi identificado um câncer no pâncreas, e aí, o médico era muito amigo da gente, o um médico da igreja presbiteriana em Fortaleza, onde ele chegou para mim e disse: Ó oh, Carlinhos, esse tipo de doença é, geralmente não passa, pelo estado que teu pai já se encontra, não passa de três, quatro meses. Mas seu pai é um homem forte e tal, Deus pode fazer milagres. Mas ele foi muito, ele foi muito preciso. Meu pai não durou aí cerca de três, quatro meses, né? E, claro, durante esse período, já era muito amigo do meu pai, resolvi me dedicar muito mais e tal, os filhos, as filhas. Né? E a nossa preocupação era que ele não tivesse um final sofrendo. A gente sabia mesmo, e a gente queria dar um final mais ou menos legal. E aí resolvemos nos reunir e alugamos um apartamento para ele e para minha mãe, próximo a onde os hospitais, onde ele era sempre atendido nos hospitais, na, num bairro é, onde tem os melhores hospitais de Fortaleza. Eu lembro que um dia era mais ou menos depois, depois de meu dia, depois de almoço, minha mãe ligou: "Meu filho, vem aqui, seu pai está com taquicardia, está com respiração ofegante". E eu fui para levar meu pai ao hospital. Ele estava, ele morava no bloco de apartamento, no primeiro andar. Nesse período nós tínhamos providenciado por mais que ele andasse ainda, mas a gente colocava numa cadeirinha de rodas para evitar qualquer esforço maior. E aí, coloquei meu pai, de si com ele na, no elevador. Quando chegamos já para pegar o carro, ele disse: "O oh, meu filho, eu esqueci da minha carteirinha do convênio médico. Minha mãe estava bem perto, assim, bem ativa. Minha mãe estava com 92 anos, uma pessoa fantástica, lúcida, muito forte, uma pessoa maravilhosa. E aí, minha mãe, bem pertinho, disse: Não, eu vou buscar, o senhor onde está? E saiu rapidinho para buscar a carteirinha do convênio médico. Chegou com a carteirinha na mão, entregou meu pai. Aí ele disse: Minha querida, deixa eu lhe dar um abraço. Né? Aí puxou assim minha mãe pela cintura. Ela colocou a cabeça do meu pai assim entre os seios né e aí ele disse uma frase ele disse: querida eu acho que esse é o último abraço que eu estou dando em você do ponto de vista da, simbólico de despedida da lucidez eu aquele foi realmente o último abraço e aí ele abraçou demorou um pouquinho assim segurando a cabeça da, a cintura da minha mãe ela, aí ela disse: é meu querido pode ser o último abraço mas ainda está muito parecido com o primeiro." Romeu e Julieta devem ter ficado assim de queixo caído, dizendo: roubaram nossa cena. É? Com isso, eu queria dizer para você o seguinte: viva como se cada momento fosse o último momento da existência, para que haja profundidade e intensidade nas relações com Deus, consigo mesmo, com a vida, com as pessoas, com o meio ambiente. Mas viva também como se cada momento fosse a primeira experiência, para que haja sempre encantamento, fascínio, desejo de abraçar, desejo de estar junto, desejo de estar perto. Que Deus abençoe o seu coração e a sua vida, que todos nós e todas nós sejamos transformados de glória em glória até a imagem do Jesus Cristo de Nazaré. Deixa eu dizer uma coisa, quando eu estou em casa eu digo isso sem problema, né? É, que Deus seja glorificado, né? Pelas palmas que vocês bateram, mas eu recebi para mim mesmo, não foi para Jesus não, foi para mim, porque Jesus está com a autoestima resolvida, eu é que preciso de mimo, de reconhecimento público, Jesus está legal, a gente bate palma para ele, é meu filho, eu estou do mesmo jeito, não mudei, você batendo palma não, eu vou continuar sendo Jesus de Nazaré. Eu é que vou sair todo animado, puxa, deve ter sido legal e tal, né? Então assim, meu reconhecimento também, a acolhida que vocês têm me dado, pastor Tel josué os amigos queridos as famílias que sempre me acolhe marcelo marcos simas a todos e a todas vocês é, que deus continue abençoando a vida de cada um e de cada uma e que possamos viver intensamente a graça e a beleza do evangelho de jesus cristo de nazaré